Nas feiras agropecuárias por todo o estado, uma parceria tem se mostrado forte a serviço da agricultura familiar. Em mais uma edição da Rural Show, o trabalho da pesquisa e da extensão rural na bovinocultura de leite esteve em evidência. A Embrapa e a Emater, elas têm somado esforços no sentido de poder desenvolver tecnologias para a atividade leiteira e poder fazer com que essas tecnologias cheguem ao campo, cheguem ao produtor rural. Então a Embrapa e a Emater têm participado das feiras mostrando as tecnologias para o setor leiteiro. Então, desde a parte da alimentação dos animais, a parte das cultivares forrageiras que tem disponíveis, de forma a ter um planejamento forrageiro e nutricional do rebanho. Nós temos também a criação da terneira, as instalações para a criação, como é que ela tem que ser feita para que você possa ter futuramente uma matriz saudável e produtiva do gado leiteiro. Depois disso, nós temos também a questão da silagem, de como moer essa silagem, como produzir uma silagem de qualidade para a nutrição dos animais. E por fim chegamos então à questão da qualidade do leite. A qualidade do leite é um resultado de todo o sistema de produção. Então nós estamos trabalhando com alguns pontos nas feiras, que é o manejo de ordenha, como é que você pode manejar de forma higiênica a ordenha, de forma a obter baixa contagem de células somáticas, de ter um controle eficiente de mastite, contagens baixas bacterianas. Trabalhamos também aqui com a orientação de técnicos e produtores a respeito da questão do leite instável não ácido, que é um problema que acomete rebanhos leiteiros com desequilíbrio nutricional, com problemas de lactações prolongadas excessivamente. Então, ensinando os técnicos, os produtores de leite, como é que eles podem produzir leite com qualidade e, ao mesmo tempo, com a elevada produtividade e garantindo renda ao agricultor familiar. E para que essa informação da pesquisa agropecuária chegue lá no campo, tem o papel do extensionista da Emater, que faz chegar até o produtor rural. Lino, essa questão de ter a pesquisa balizada e a Emater levar até o produtor, dá uma garantia na questão da produção? Olha, é fundamental essa integração da pesquisa com a extensão. Para que a extensão possa ter tecnologias validadas, seguras para o agricultor e para o técnico da extensão. Então esse papel que a Embrapa desenvolve de geração de tecnologia, e a extensão que chega a cada canto do estado, levando essa tecnologia, faz sim que garanta um aumento de produção, aumento da qualidade dessa produção e mais renda para o agricultor, para a família, para que tenha qualidade de vida. Ainda temos algumas carências em relação à questão de bioinsumos, de produção de alimentos com menor resíduo de agrotóxicos, por exemplo. Isso ainda é um campo que temos que avançar. Mas a Embrapa está fazendo isso também e a Emater está demandando isso para a Embrapa e fazendo depois o retorno para os agricultores.